Eu fui ao Beiju Pirá, em Olinda, aprender uma receita que não pode faltar no domingo de Páscoa, o tradicional bacalhau, não é verdade? Olha que lugar lindo, com uma vista maravilhosa. E o bacalhau também estava uma delícia. Bem pouquinho para a Páscoa, e claro que essa data tão especial pede um bom peixe. E nós viemos num lugar super tradicional, o Beiju Pirá. E Mário promete um bacalhau bem gostoso para gente. Bacalhau, bacalhau. Que bacalhau é esse? Bacalhau Bodega de Velho. Que isso também é uma homenagem à Bodega de Velho aqui de Olinda. Que é um lugar super tradicional também. Muito, muito, muito. E esse bacalhau leva o quê? Ele é acompanhado de legumes grelhados. Então é light o prato. Mais ou menos, mais ou menos. Vai um arrozinho de azeitona, tá, e uma farofa de peixe de beiju. É comida dos deuses. Tudo você que vai eu experimentar, gosto. Você tudo vai experimentar. Que eu gosto, azeitona, bacalhau, legumes. Então deve ser perfeito, perfeito, né? Perfeito, perfeito, perfeito. E a vista nem se fala, né? Que em Olinda, né? Esse lugar que é maravilhoso, super fresquinho, né? Nós fomos muito felizes em estar encrustado aqui, com esse visual, com essa cozinha que a Adriana proporciona pra gente. É fantástico. Perfeito. Agora o Beiju Pirá já é super tradicional, principalmente para os turistas, né? Eu sou do Rio de Janeiro, é. Chega alguém na minha terrinha, na minha casa, pede pra vir aqui, né? Por que isso? Eu tava comentando que o pessoal já chega aqui, já vem indicado. Seja pelo nosso site ou site de gastronomia ou indicação de alguém, nunca vem aventurando. Já é avisado que tem que ir no Beiju Pirá. Né? Já vem direto para o Beiju Pirá. Como é que vocês trabalharam a marca para ser tão forte? Eu acho que assim, muita qualidade, muita insistência num padrão de qualidade. E a inventividade de Adriana, que é fantástica, ela é que fabulosa. Que é criativa demais, demais, né? Demais, demais. Os sabores que a gente nunca regional, imagina. Com doce, coisas que você jamais ia imaginar que ia combinar, fica uma coisa fenomenal. E dá certo no final, certíssimo, né? Sempre, impressionante. Então, para Páscoa, claro, um bacalhau combina super bem, você, né? Você vai ver se combina ou não. É uma ótima dica. Você é apreciadora de bacalhau, que eu adoro. Sei. Pronto, você vai experimentar isso e vai ver se vale a pena comer é no banho. É fácil fazer? Facílimo, facílimo, facílimo. Quem vocês vão ver dentro da gente? Cozinha a nossa chefe de cozinha, Fabiana. Tá. Que a Adriana cria, elabora, mostra como é que é feito para que o pessoal comece a executar. E todas passa as unidades. Todas as unidades. E aqui quem manda na cozinha é a Fabiana. E manda bem. Manda bem, manda. Vocês vão ver ela fazendo. Então, Fabiana, pode preparar aquele bacalhau pra gente, porque eu já tô aqui, ó, com água na boca, viu? Me explica, aqui é o arroz com azeitona. Arroz de azeitona, o lombo do bacalhau com tá a farofinha lindo. Do beiju, o peixinho farofa do beiju. Farofa de beiju, inusitado. Não conheço. Lindo, você é vai adorar. É crocante. E crocante, bem crocantinha. E os legumes grelhados também, abobrinha, berinjela, cenoura. Tá lindo também, perfeito. Eu tô sentindo que tá dando água na boca em você. Você já conhece Sim, muito já bem. Já demais, eu quero que você se sirva para dar sua opinião. E você indica um bom vinho branco? Vinho branco, naturalmente, se come com vinho branco, se come com vinho branco. Então, por favor, sirva-se. Vamos provar, que eu já tô curiosa. Essa farofa também, que eu não conheço. É. Crocantinho, né?
Perfeito. Adorei essa farofa. Bacalhau, sem palavras. Então, a chefe tá ali. Tá aprovado, viu? Super aprovado. Uma delícia, realmente. Você arrasa, viu? Parabéns. Muito bom, uma ótima dica para essa que Páscoa, bom. Né? Você brinda com vinho, você que brinda eu brindo com pra água. Você com água. Muito justo, né? É. Saúde. A sua e a nossa. Para nós. E feliz Páscoa para você que está em casa e para você também. Para todas as nossas famílias, pra né? Para todos, para todos. E aí, gostou da receita? Ficou com água na boca? Bom demais, viu? E que tal ganhar um jantar com direito acompanhante lá no Beiju Pirá em Olinda? Gostou da ideia? Olha, para participar dessa promoção é muito simples. Vai lá no nosso Instagram, que é @lidnatv e participe, viu? Depois, ó, só cruzar os dedos. E agora eu tenho uma dica super bacana para você. E agora uma ótima dica para você. Nos dias 2 e 3 de abril, tem a apresentação do Elis, a Musical Turnê, no Teatro Guararapes. Vá conferir essa super produção que homenageia a grande cantora Elis Regina. Informações pelo site Compre Ingressos ou pelo telefone. O Lid na TV vai para um rápido intervalo e volta com uma harmonização sobre vinho e gastronomia. Então não saia daí!